Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Lucas Souza. No vídeo de hoje você vai conhecer os trens que circulam entre Lisboa e Sintra, em Portugal. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se já e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Deixe também o seu like neste vídeo, pois ele é muito importante. Então bora lá para mais um vídeo. Senhores passageiros, o comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Lisboa-Rossio e com destino a Sintra, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
próxima paragem, Portela.